Estamos na ilha. É uma... Aproveitamos aqui que a ilha está aberta porque é verão, né? Logo mais chega o inverno e ela fecha, e viemos também trazer os nossos pais. É isso aí. Aí nós chegamos rapidinho, viemos de ferry, descemos ali na... Bom, na verdade, né, Tati? Nós viemos, pegamos o Uber de casa até aqui e levou mais ou menos uns 20 minutos. Isso que é na região da Eglinton. Da Eglinton, né? Onde nós moramos. Mas é muito fácil de chegar também de transporte público. Sim. Né? Se você for vir de transporte público, é só pega o metrô, desce na Union Station e de lá tem um streetcar que vem para a área de Queenquay, tá? Acho que sim. Acho que é Queenquay. E que aí você vai descer na primeira, no primeiro ponto. E logo você já vai ver ali bem no começo do lago. Isso, que é logo pro acesso pro lago. Isso. Vai ter bastante gente caminhando, então é fácil de poder saber onde é. Nós fizemos as imagens aí, né? Isso, do caminho, né? Do trajeto. Do trajeto, porque é exatamente isso. A diferença é que é exatamente da onde a gente começou o trajeto, é ali que vocês vão descer do streetcar, né? A diferença é que a gente veio de carro, mas é a mesma... É a mesma entrada, né? Isso. E o que a gente achou bem interessante é porque hoje é um sábado, a gente imaginou que fosse ter muita gente aqui, então a gente descobriu que dava para comprar o ingresso online, né? Isso mesmo. Muito fácil, compramos online, e aí quando chegamos, tinha uma fila enorme para comprar ingresso. Só que para quem comprou o ingresso online, era só pegar uma outra fila. Que ficava mais à esquerda, né? À esquerda, que era no guichê 9. E nós entramos assim muito rápido, né? E aí a gente já entrou e ficou esperando o ferry, né? O barco chegar. E é interessante porque feita a compra que é feita online, então chega no e-mail, não é? Aham. Uhum. E pode mostrar pelo celular. Não precisa imprimir. Então é prático para quem tá viajando, para quem, né, não precisa procurar uma impressora, então... Você só tem que ter um cartão de crédito, porque é pago através do cartão de crédito, né? E as bandeiras Visa e Mastercard. Então, mas foi super fácil e a gente não teve problema nenhum, entramos rapidinho. É para ida e volta, e idosos acima de 65 anos. 65 anos. Pagam menos. Isso. Então, eu vou mostrar para vocês como que eu imprimi, né? Eu vou mostrar para vocês como eu como chegou no e-mail, e aí eu passei, ela só escaneou, a moça do guichê só escaneou pela tela do celular mesmo. Sim. Olha, pessoal, chega assim no e-mail. Nós baixamos pelo PDF que chegou no e-mail, então nós compramos, tá vendo? Chega adulto, ida e volta, e senior, né? Que é idoso, acima de 65 anos. Aí tem essa barra, né? Código de barras que ela passa pra gente escanear. E aqui tá dizendo que hoje é dia 1º/9, então é válido a partir de hoje até 31/12 desse ano. Então, super fácil, né? E o legal é que como tem uma data longa para expirar, mesmo que não se saiba exatamente o dia, às vezes vai dar um passeio no lago, né? Assim, sim, ali, não vem para a ilha, não tem planos, mas às vezes já pode ter em mãos, porque, né, se decidir, já tem, né, aqui fácil, né, o ingresso, né? E o valor, você falou do valor, Tati? Não, o valor é... Pra... Uns quebrados, assim, eu não me lembro exatamente, 7 uns quebrados, 7,60, eu acho, 7 e pouquinho, né? Depois eu deixo aí na tela o valor certo, para adulto, e para idosos, 5 e pouquinho também. Então a gente pagou assim, só sei que a nossa conta toda, né, dos 4, 2 idosos e 2 adultos, eu e minha irmã, deu $26.06. Isso aí, lembrando que minha mãe falou que não gostou dos 2 idosos. Ué, mas eu tenho que falar pra eles. E é vantajoso, né?
É, então, né? E lembrando que é ida e volta. Ida e volta. E para criança também tem diferença também no preço. Né? Eu vou depois... Crianças bem menores não pagam, obviamente. Né? É, depois eu deixo também o site com as informações, aqui da ilha e incluindo os valores também, né, para vocês. Mas foi muito, muito fácil, rápido e tranquilo. É, e é bem mais rápido a entrada mesmo quando compra online, quando compra antes. Então, essa é uma dica muito legal. Principalmente se você vem no final de semana, e nós estamos no final de semana de feriado, né? Hoje é sábado, feriado na segunda-feira, então supostamente, né? É, a gente já imaginava que fosse ter muita gente aqui mesmo, mas a ilha é bem grande, então tem muita gente, mas dá para andar tranquilamente por aqui. Ah, com certeza. Então nós vamos aproveitar bem. Tem, quando vocês estão chegando para pegar o ferry, tem três entradas, três barcos que vocês podem pegar. Vocês podem pegar o barco central, que foi o que a gente pegou, ele para bem no centro da ilha, e tem dois barcos, um de um lado e um do outro, que vão para as laterais, né? Isso. Das ilhas. Então, se você está de bicicleta, quer caminhar a ilha toda de um ponto a outro, eu indico as extremidades. Mas no nosso caso, a gente queria ir realmente só no centro da ilha, nós não vamos andar toda a ilha, então nós pegamos o barco para o centro da ilha. E aí vocês vão ver a indicação, centro da ilha. Né? Então, é super fácil e é bem organizado. E agora a gente vai andar por aqui e mostrar tudo que a gente fez de legal para vocês. Vamos lá. Ai, gente, nós lembramos de mais uma coisinha bem legal do barco. Fala aí, Tati. Ah, então, que até tem gente que tem medo de barco, né, de poder fazer essa travessia, mas é bem tranquilo, tem uma rampa, né, no continente, vamos dizer, na terra, para o barco, então a gente nem sente que está entrando, assim, não tem que pular nada, não vê água, que era uma dúvida mesmo, né, a nossa mãe mesmo ficou com essa dúvida, então você pode mesmo, quem tem medo, pode ficar tranquilo que dá para passar carrinho de bebê, né, para o transporte de idosos ou deficientes. Sim, a gente então, viu até rampa... pessoas com cadeira de rodas, bicicletas, então não, é bem fácil mesmo. É bem fácil, inclusive pode trazer bicicleta e tal, né? Isso. Tem gente que até aquelas bikes que são da cidade mesmo, de Toronto, já vem para cá com a bike, porque fica mais em conta, porque dá tempo para alugar aqui, mas fica mais em conta. Sim. Então é só para dizer que assim, é bem fácil o acesso. É. A travessia é bem tranquila, não é... Dá um, assim, para quem tem uma sensibilidade, pode ser um pouquinho assim, de tontura quando ele vai começar a se movimentar, mas tem lugar para sentar, né? Por isso que é importante entrar mais rápido, né? Porque assim você consegue um lugarzinho, mas a gente viu que é tranquilo. É, se tiver, por exemplo, eu entrei e tem muita gente, espera o outro barco, leva 15 minutos para... Pra chegar, né? Então é um intervalo de 15 minutos. Então dá para esperar. No nosso caso, quando a gente chegou, já tava saindo um barco, então nós esperamos e pegamos o próximo barco e aí, né, foi tranquilo. Então assim, vai bem devagarinho. Não dá nem para perceber direito mesmo que tá se movimentando. Sim. É uma travessia agradável de 10 minutos. É verdade. Para descer a mesma coisa também, não dá nem para sentir, não vê nem a água. Então, tem banheiro, você chegou a falar que tem banheiro. Inclusive tem banheiro para deficientes também. Sim. Né? Então é uma dica legal para quem tem algum receio, ou vem com criança, ou com alguma pessoa com uma necessidade especial, então... É tranquilo. É tranquilo. Super tranquilo. Então, no barco também, é assim que entra, tem a parte de baixo, que é uma parte fechada, e tem a parte de cima. Logo que entrar, é possível ver uma escadaria, que vai para a parte de cima, que é a parte aberta. Né? Então, se quem quiser ter uma vista... Tirar uma foto bonita. Tirar uma foto bem legal, a gente aconselha ficar na parte de cima. Sim. Agora, quem quiser ficar mais tranquilo, sentar, ou mesmo estar com bike, ou com carrinho de bebê, aí tem que ficar lá embaixo mesmo. Mesmo, lá em cima também tem onde sentar, mas como tem uma escada, né, para subir, então tem gente que não quer subir ou não pode subir, então pode ficar na parte de baixo. Que tem umas janelinhas também, dá para ver uma vista bem legal, então fica também ok, né? É, então aí fica
a escolha, né, de quem estiver no barco, mas é super tranquilo mesmo, dá para aproveitar nos dois andares. Esse não parece o mar, né? Som. As ondinhas. Mas é um lago na ilha. Uma salva-vidas ali. Pessoal nadando, corajosos. A água tá fria, mas depois o corpo vai acostumando, que agora já é mais fim de tarde. Linda, né? Olha, pessoal, a gente tá aqui nessa ponte, olha que bonito que é aqui. Aqui.
aqui, olha, tem muita gente que vai na água. Tem uma prainha, tá vendo? Ali embaixo. Tem areia. Olha aqui esse lado, que bonito. A Tati ali tirando foto. E olha aqui que legal, eu vou virar para vocês verem que dá, tem uma imagem bonita aqui, ó, que dá uma boa foto. Olha, lá no fundo tem a CN Tower. Aqui é uma ótima imagem. Então aqui, se vocês seguirem pelo... Se vocês estão... Deixa eu virar a câmera para vocês. Se vocês seguirem... Vocês estão no centro, chegou no centro da ilha. Vocês vão seguindo, chegou pelo ferry. Aí vocês vão pra esquerda. Esquerda, né, Tati? Sim. É, pra esquerda. Aí vocês vão seguindo, vão ver uma ponte, vão ver um chafariz. Como vocês viram nas imagens. E aí é só seguir em frente. É só seguir em frente. Grandão. Do chafariz, aí vocês já vão dar pra essa ponte. Então é... E aqui vocês vão ver, assim, tem uma vista bonita, né? Bem gostoso, se tiver um dia bom pra entrar na água, que agora já é mais tarde, mas dá pra ver de biquíni, né? Tomar sol, então é bem gostoso. E agora o quê? Já são umas mais de 6 horas, né? E olha como que o sol tá, é. Então, uma delícia. Bem gostosa essa parte aqui, a ilha é bem grande, tem do lado direito, do lado esquerdo, mas a gente não vai, vamos deixar para um outro dia, até para mostrar para vocês, mas né, os nossos pais também já estão querendo ir embora, porque assim cansa, né, se você for andar toda a ilha, cansa, então ainda mais que a gente não veio tão cedo, mas tá gostoso e agora a gente tá seguindo, a gente vai tomar o ferry, né, de volta. Mas tá uma delícia, né, Tati? Uma delícia, maravilhoso. Maravilhoso, bem gostoso mesmo. É bem legal pra toda a família, pra pessoas de todas as idades. Sim. E dá pra vir várias vezes, porque como é bem grande, é. Então tem muitas coisas pra poder ver, pra poder curtir, né? Verdade, bem, uma delícia. Então, pessoal, quando a gente estava ali naquela perto da ponte, né, onde vocês viram ali, tem alguns lugares para comer, né? Sim. Mas a gente não tinha pizza, tinha poutine. A gente viu assim sanduíches, né? Isso. Mas a gente não estava querendo essa comida. Então a gente queria um cachorro quente. E aí a gente foi procurar no parque. Onde tinha no parque, não é na ilha, onde tinha, porque aqui tem um parque e foi dentro do parque que a gente encontrou o único lugar para comprar cachorro quente, né? Então, mas tava, a gente encontrou, felizmente. E valeu a pena porque tava uma delícia. Tava uma né? delícia. A gente pagou cada cachorro quente, cada lanche, $5. A gente achou um preço razoável por ser na ilha. Sim. Né? Então, né, a gente comprou e tava bem gostoso. E pra refrigerante e bebida assim tem máquina, aí já tem naquela parte mesmo. Isso. Né, onde antes de chegar na praia, né? Isso, que ali é na ponte onde tem aquela prainha, ali tem algumas máquinas de refrigerante. Então custa em média pouquinho, foi R$3,75. Refrigerante, eu aquela garrafinha pet, né? E eu comprei um iced tea por R$4,25, né? Aí o preço de lugares turísticos, né, gente? Sim. Mas aí a gente conseguiu e foi isso. Então, mas aqui tem algumas opções mesmo, tem o Subway, que é o de lanche, o Pizza Pizza. Então, mas é mais assim, eu percebi que é mais não tem tantos restaurantes. Tem o Pizza Pizza, tem
vários lugares, assim, alguns lugares da ilha, Subway. Tem um café ali, né? Mas não tem, assim, outros nomes de restaurantes. E hot dog a gente realmente encontrou só no parque, né? Mas é... O parque é esse, é um parque que abre num período mesmo aqui na ilha. E tem diversões, né? Um parque mesmo de diversões, sim, né? Sim, é um parque de diversões. Então, é o Centreville? É. Se for em francês. Sei lá. Deve ser, vai saber, né? Né? Então... A gente acha que até é bem movimentada essa parte, né? Isso. Alguns anos atrás não tinha isso, né? É, não tinha. É uma novidade. Então, tem teleférico, né? E dentro do parque mesmo tem os restaurantes, né? As lanchonetes. Mas foi ótimo porque a gente gostou, né? Compramos às cegas e gostamos, né? Fomos bem atendidos. Tava bem gostoso mesmo. Então nós também esquecemos de falar que pertinho da praia... Daquela ponte, né? Onde tem a prainha que dá pra se refrescar no lago. Isso. A praia, né? De lago. A praia. Mas é escrito praia mesmo. Eu acho que chama Chelsea Beach, eu acho. Mas Chelsea é mesmo. Beach. Tá escrito praia mesmo. É. Ali pertinho tem vestiário. E a gente deu uma olhada, né? Assim, da outra vez que a gente veio. E é bem espaçoso. Tem uma parte pra tomar banho, pra se trocar. Uhum. E parece... Era bem grande, né? A gente Sim. achou um espaço bem legal. Então, quem vem se refrescar, às vezes vai entrar na água, depois tem, né? Ou mesmo, se quiser trazer um biquíni, tem como se trocar, né? E você até chegou a molhar, né? Os pés lá. Sim, tem umas imagens aí, né? Que eu molhei meus pezinhos na água, tava bem gelada. Uhum. Né? Mas depois o corpo vai se acostumando, então ficou bem refrescante. E tinha gente mesmo, criança, brincando. E você até sujou o pé na areia, né? Com certeza, é uma delícia. E assim, lembra totalmente, é uma praia mesmo. Uhum. Pela areia, tem umas pedras, então é praia mesmo. Tem ondinha, né? É bem gostoso, Nossa, uma delícia. Vale muito a pena, pelo menos, refrescar os pés, assim. Eu recomendo, pra quem gosta. É, né? Você curtiu? Muito, demais. Eu adoro água, né? Agora a gente tá aqui na fila pra entrar pro ferry, pra gente ir embora, né? E aparentemente, assim, parece muita gente, que vai demorar pra gente embarcar. Mas não, o barco é bem grande, então tá indo bem rápido. E eu não sei se a gente vai conseguir ir nesse, porque tem muita gente aqui na nossa frente. Mas já chegou um outro, então logo logo a gente já pega, né, Tati? Então não se assuste quando vê muita gente assim, que dá pra... Assim, vai rapidinho, anda bem rápido. E na verdade a gente tá pegando na mesma parte que a gente chegou, que é Sim. a parte central. Isso. Só que você também pode chegar pela parte central e depois pegar a embarcação pelas extremidades. É. Costuma ter menos gente. Aqui eu acho que onde tem mais gente pra voltar. Então é indiferente, se você quiser voltar para outro lugar, também é a sua escolha. É, verdade. Pode ser uma opção, a gente diz isso porque às vezes você está lá do outro lado e pensa, tem que voltar e pegar mesmo. É. Não precisa ser no mesmo lugar, não. Precisa, não. Mas é que a gente resolveu porque a gente ficou só nessa parte central da ilha mesmo, né? Isso mesmo. O que você queria falar do locker, Tati? Ah, então, aqui também tem alguns armários para poder guardar. Tem gente que vem de outro lugar, às vezes quer guardar alguma coisa. Uhum. Então aqui tem vários lugares que tem esses armários. Eu dei uma olhada, parece que são $2, mas depois a gente informa melhor. Uhum. Mas acho que funciona com moeda mesmo, coloca a moeda e aí... eu acho que depois, não sei se libera com a moeda. A gente vai, depois se tiver mais informações, a gente passa. Sim, verdade. É uma possibilidade. É. Né, de poder guardar as coisas e tal, então... É, verdade, né? Pra quem não vem com, às vezes, com alguma, né? Mais uma mochila, coisa, né? Ou vem de algum outro lugar, vem com uma coisa mais delicada e já quer guardar. É. Então, é uma possibilidade. Isso mesmo. A gente tá entrando aqui, vamos ver se a gente consegue nesse daqui. Vamos lá.
pessoal, então é isso. Estamos indo embora, né? Já chegamos aqui, de volta em Toronto. E espero muito que vocês tenham gostado dessa ida à ilha. Se vocês gostaram, não esqueça de dar aquela curtida. E se ainda não é inscrito no canal, então se inscreva para poder aproveitar todos os vídeos. É isso aí, gente. Muito bom ter feito esse vídeo para vocês, viu? Muito bom mesmo. Então, até o próximo vídeo. Até. Tchau. Tchau.